vídeo de saldos e que mulher não ama uns saldos, não é? Sim, este vídeo é sempre muito esperado e nós fomos fazer assim umas comprinhas e vimos agora vos mostrar as melhores aquisições. É verdade, e por acaso estes saldos foram muito produtivos e vocês vão ver logo a seguir neste vídeo. Fiquem por aí se quiserem saber tudo o que nós comprámos nestes saldos. Bem, vamos lá começar. Ai, meu Deus, tem que ser pronto começar. Vamos começar pela Zara, não é? Porque toda a gente ama a Zara, então nada como começar pelas coisas da Zara. Primeira coisa que nós adquirimos nestes saltos foi este macacão. Este macacão é muito giro. Ele é de calções, mas parece tipo um vestidinho, então é super engraçado. E ele custava R$25,99 e passou para R$17,99. Por isso acho que foi uma ótima compra. Como vocês podem ver, ele dá com imensas coisas. Sim, ele parece um vestido, porque lá à frente não parece que é um... uns calções e parece uma jardineira também. Muito giro. Sim, muito giro. Gostámos muito. Acho que foi uma boa compra. Outra coisa que nós comprámos nos saldos, aliás, este foi a Bruna que comprou, porque eu já o tinha e eu comprei fora dos saldos. E a Bruna foi bem mais esperta que eu e comprou este colete, que é giríssimo, cinzento, com duas aberturas aqui de lado, pela módica quantia de R$17,99. Então também era R$25,95. Eu comprei por R$25,95 e ela comprou por R$17,99. Por isso, vocês até já viram em looks. É muito giro este colete. Muito giro, porque ele abre aqui e dá para usar com calções, com calças de cabedal, vários looks. Fica muito giro, gostei. Continuando na Zara, comprámos este top muito giro, de rendinha. Ele tem um top por dentro, preto, porque ele, a renda é transparente, então é ótimo, porque há normalmente aqueles tops que são transparentes, não tem nada a complementar. E tens de estar a comprar um top por baixo, isso é muito chato. Sim, e ele custou... Quanto é que ele custou? 20€, €19,90. E ele era 40. Portanto, este foi uma boa aquisição, menos 20€, yeah! Outra coisa que nós comprámos neste salto, uma coisa que eu já queria há imenso tempo, porque eu já tinha uma cinzenta, que foi esta camisola. Ela é assim uma malhinha, bordô, com gola alta, é super cool, fica bem com imensas coisas. É, e ela de R$22,95 passou para R$15,99. Por isso, €16 para esta blusa, que dá com tudo, literalmente. Sim, a família Corby toda tem esta blusa. É verdade. Próxima compra é esta camisola de lã. Ela é realmente grossa, quente, ótima aquisição agora para este inverno que está a chegar, mais frio. Exatamente. E ela custava R$39,90 e ficou R$29,90. Ou seja, menos 10€. Vá! Não é muito, mas não é bom. Não é grande. Porque eu acho que esta blusa é o máximo. E mais uma blusa de lã foi esta preta, que também é muito gira. Eu até já a usei, por acaso, no ano novo, porque fomos assim dar uma, ver os fogos e estava muito frio. E esta blusa deu super jeito, porque ela é muito engraçada, é preta, é de lã, é super quente e custou 30€. Foi o mesmo preço que aquela. 30€, meninas, vá, por uma blusa de lã, até que está bem acessível. Pronto, agora vamos às partes de baixo. Eu... Não foi assim tão produtivo, por acaso. Sim, não foi muito... Ah, porque a Zara neste momento não tem grandes partes de baixo. Mas comprei estes colotes, que são bem giros, e eles não eram assim muito baratos. Lembras quanto é que eles 40, custavam? É R$39,99. E ficou R$29,99, penso eu. Pronto, 10€ a menos. Sim, mas... dava. A 10€ já é 10€, não é? Já dá. Sim, 10€ mais 10€ dá para comprar outra peça nos saldos. Sim. Como, por exemplo, estes calções, que eu também comprei nos saldos. Eles têm assim este cintinho, são, pronto, calções. E são muito giros. Acho que os calções pretos é o essencial no armário de uma rapariga, porque, pronto, dá para fazer vários looks com ele. E ele foi de R$39,95 para R$25,99, por isso é quase 50%. Quem quiser já sabe onde comprar. Corre lá. Na manga adquirimos este topzinho. Na verdade foi a Bárbara que adquiriu. Mas eu tenho como eu também. Que é muito giro. Reparem na riqueza deste top. É verdade. E assim umas franjinhas, depois umas tachinhas. É uma riqueza. É muito giro. E ele custou €15,90. É muito barato. Ele custava tipo €30. Foi para metade do preço, €16. Ninguém diz que este top custou €16, porque ele tem mesmo qualidade, não é? Para além sim, super sim, sente-se que o pano é bom e lá está. É uma inveja boa que eu tenho deste top. Se Deus quiser, vou poder usar também. Passando para calçado, também adquirimos duas coisas que nós gostámos muito. Eu foi este botinho de glitter, na Stradivarius. Ele foi super barato, foi €20. Ele era de 30, não é? De R$35,90 e passou para €20. Eu adorei. Como vocês sabem, quem vê os nossos vídeos sabe que eu já tinha um da Bershka, mas eu dei essa à Bruna, porque ela adorou e o salto era muito grande para mim, porque eu já sou muito alta, então com aquele salto passei uma torre, e o que não é muito agradável no dia-a-dia, porque toda a gente fica muito pequena perto de mim e eu não gosto.
E então eu adquiri este pensaltinho bem mais usável no dia-a-dia para mim e custou 20€, por isso 20€ deu-se. E é bem mais confortável. Sim, é muito, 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 muito confortável, a sério, muito confortável de andar o dia todo na calçada portuguesa e não doer o pé. Outra aquisição bem agradável foram estas botas, porque quem é que não precisa de umas botas pretas básicas com salto? E a verdade é que eu adoro sair e estar confortável. E essas botas são perfeitas para isso, porque dão com tudo e são muito confortáveis. E elas eram 30€, 29,90€, ficaram 25,90€, não foi grande coisa. Mas elas já eram tão baratas que achei que seria uma boa oportunidade. Agora vamos passar para para cosmética. E uma das coisas que eu mais gostei que eu comprei nestes saltos em cosmética foi este cofre de perfume. Vejam bem que vocês vão concordar comigo. Isto é um cofre de um perfume que é o Valentina, que é um dos meus perfumes preferidos. E ele é maravilhoso. Reparem que ele vem com um perfume de 50ml, um creme que riqueza de embalagem. Sim, nem sei o que é essa embalagem tão gira que é. A caixa é um artefacto para curar o vosso quarto. Não, é mesmo. É que eu tenho que pensar nisso. Sim, ela abre assim, tu imagina. Abre uma gaveta, é uma artefacto. Não, sério. Vocês pensem bem, vocês ficam com um perfume, um creme e uma caixa para decorar o vosso quarto por 45€. Uma coisa que custava 80 e tal, ficou a 50%. 50% num cofre. 50%! É muito, muito mais barato. Próximas cosméticas é... a primeira é esta base da Boticário. Quem gosta das bases da Boticário, isto foi uma ótima oportunidade, porque a base estava a 40% de desconto. Ela custava 16€ e qualquer coisa, e estava a 40% de desconto, portanto... Minha gente, é ótima oportunidade para quem gosta das bases. E elas são muito boas porque são aloe-free, para quem tem a pele oleosa, é muito bom. E já agora, não é? Que é da Sephora também, este batom Crush. Já perguntaram várias vezes em vídeos que batom era este. Portanto, se vocês gostam deste batom, esta é uma ótima oportunidade para ir adquiri-lo, porque está em saltos. E custou 3€. Sim, é uma mega promoção. Se vocês já têm um, vão lá e compram outro. Agora na Primark, porque não podíamos deixar de ir aos saldos da Primark e lá comprámos algumas coisas bem interessantes, Bruninha, eu gosto dessa. Esta é uma vela que a Bárbara comprou aqui para casa e que cheiro bom! É ótimo! Ai, nem sequer tinha cheirado. A embalagem é super gira. Ai, dá vontade de comer. Olha, a embalagem é gira, se vocês querem enfeitar aí o vosso quarto, a vossa casa e ainda deixá-la cheirar bem, é uma ótima oportunidade. Sabem quanto é que custou isto? Quanto? Um euro e meio. Não, sério. E era 5€, baixou muito. 5€ para o Roraima baixou mais do que 50%, não é? Muito, muito gira. E outra coisa que eu costumo comprar sempre na Primark e fiquei muito contente de saber que estava em salto eram os pijamas. E então, claro que não são assim pijamas de mega combinados, porque nos Estados nunca dá, não é? Sim, Primark, vocês sabem bem quê. Mas eu comprei duas coisas que acho que vale super a pena. Foi uma camisola de pijama, que é muito engraçada, cor rosa, e passou de 7€ para 2,5€. 2,5€, meninas. E umas calças que podem não ficar super combinadas, mas desculpem, eu já vou dizer o preço e vocês vão perceber porque é que elas vão combinar perfeitamente, porque elas têm um tecidinho ótimo, são super engraçadas e também passou de 8€ para 2,5€. Primark é um show. Adoro. Então agora vamos a uma parte importante. A cereja em cima do bolo deste salto de 2015. Temos também uma conversa muito importante com vocês. Vocês sabem que nós somos muito fãs da Michael Kors. Muito. E a verdade é que se vocês querem poupar 150€, não é 10, não é 20, são 150€. Aí vocês vão à Michael Kors e compram esta preciosidade. É verdade. Esta é verdade. Esta carteira é linda. Eu nem sei o que dizer desta carteira. A verdade é que eu sempre fui apaixonada por este modelo. A Bárbara tem uma igual em cinzento bege. E ela é um amor. Ela tanto dá para se ir à noite, como dá para andar no dia a dia. É linda, linda. Dá para o inverno, dá para o verão. E é uma carteira super elegante também. Vocês sabem que eu adoro coisas elegantes. E esta carteira é um clássico. Então, ela custava, eu nem sei se ela tem aqui o preço. 300. Mas ela custava 320 e qualquer coisa. 325 e ela ficou 360. Portanto, não, 160. 360, 160. Portanto. Mega compra, digam lá, mega compra. Quem está a ver esta parte do vídeo, quer uma hashtag, escreva aqui nos comentários uma hashtag a dizer mega compra. Estou à espera.
Muito bom. E ficamos por aqui com o nosso vídeo dos saldos. Espero muito que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like, comentar aqui em baixo e subscrever o nosso canal. Quem sabe vamos rumo aos 20 mil seguidores. Pois é, ajudem-nos aqui no YouTube. Também não se esqueçam de seguir as nossas redes sociais, somos Corbíssimas, Snapchat, Instagram e Facebook. Digam-me nos comentários qual foi a peça que vocês mais gostaram que mostrámos neste vídeo e até ao próximo vídeo. Tchau! Tchau! Took a deep breath in the mirror. He didn't like it when I wore high heels, but I do.